Meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Se não estiver bem, peça para Deus que vai ficar bem, viu? A Bíblia diz assim: tudo posso naquele que me fortalece. Tá bom, meus amores? E a receitinha de hoje é mais um faça e venda. Tá bom? Uma receitinha assim caseira que todo mundo usa e maravilhosa. Vamos fazer hoje um limpa alumínio, um brilha alumínio, né? E vamos começar fazendo com sabonete, ó. É simples assim. Sabonete de tomar banho, lavar o rosto. E eu estou usando esse aqui. Você pode usar outro, sendo branco, só que tem que ser um sabonete glicerinado, tá bom, meus amores? Que a gente não quer e esse brilha alumínio vire pasta. Não, ele tem que ser um limpa alumínio líquido, tá bom? Então eu estou usando esse aqui e o primeiro passo que nós vamos fazer é ralar. Você pode ralar o sabonete ou pode simplesmente picar, tá bom? Vamos ralar ele bem raladinho para facilitar e acelerar o derretimento dele, tá bom? E aqui está o nosso sabonete raladinho. Agora vamos acrescentar meio litro de água. E vamos levar ao fogo, fogo alto, para dissolver esse sabonete. E enquanto o sabonete se dissolve, nós vamos aqui fazer uma solução. Deixa eu ver aqui. Vamos acrescentar aqui 1 litro de água, água em temperatura ambiente. Vou colocar aqui nessa jarra, ela é um pouco alta. Três colheres de sopa de açúcar. Três colheres de sopa de sal. E 3 colheres de sopa de bicarbonato de sódio. Deixa eu pegar aqui uma colher para mexer. Peguei aqui o meu pão duro, vou dar uma misturada já. Vou acrescentar o bicarbonato de sódio. E agora eu vou estar acrescentando 100 ml de vinagre branco. Era para ser uma jarra uma jarra maior, tá vendo, gente? Bicarbonato ele sobe, mas sem problema. Aqui está ele. E vamos deixar aqui essa solução descansando. Daqui a pouco nós vamos usar ela, tá bom? E você já está gostando do vídeo? Se estiver gostando e quiser ajudar o canal, deixa um like aí para fortalecer o canal, tá bom, meus amores? Compartilhe essa receita com seus amigos, com seus familiares. Comente o que achou do vídeo. E você que está chegando agora, que ainda não é inscrito, se inscreva, meus amores, não custa nada. Ativa o sininho de notificações, tá bom? Para receber todas as notificações que a gente postar aqui no canal. Agora vamos ver o nosso sabão, como é que tá, o sabonete. E aqui vamos dar uma mexidinha. Deixar ele se dissolver. Meus amores, olha aqui, o nosso sabão já dissolveu. Agora, com o fogo ainda ligado, eu vou estar acrescentando 3 litros de água. E água fria, tá bom? A minha panela não vai caber os 3 litros. Eu vou despejar essa água ali na bacia para terminar de colocar a água e misturar, tá bom?
Já acrescentei a minha mistura aqui. Eu vou continuar mexendo e colocar o restante da água, dos 3 litros, tá bom? Mexer mais um minutinho. Agora eu vou acrescentar a nossa mistura, a nossa solução que fizemos, ó. Pra dar o choque térmico. Olha como está espumoso já. E um cheirinho assim maravilhoso, meus amores. Aí você vai dizer, mas como lavar a panela com de alumínio, com sabonete? Não tem problema, meus amores, porque você não vai lavar a panela, não vai ficar cheiro nenhum. Você pode limpar armário, pode lavar pia. Você limpar seu armário, vai ficar cheirosinho. Agora a panela não vai, porque você vai enxaguar ela, né? Então agora, para dar cor e valorizar mais ainda o nosso produto, vou acrescentar aqui 500 ml, um vidro de detergente, tá bom? Tô colocando o azul. Você pode colocar o da sua preferência. Pronto, meus amores. Agora vou. Se você quiser ir com uma corzinha mais forte, você acrescenta um pouco de corante alimentício. Como eu tenho, é opcional, mas eu tenho. Vou colocar aqui um pouquinho das gotas do corante azul. Ih, não quer sair não, por quê? Ah, deixa eu ver. Desentupir aqui o. Pronto, desentupi aqui o buraquinho, ó. Vou colocar. Aí você coloca a cor que você quiser. Olha aqui que lindo. Mas tá um cheiro que vocês não imaginam, meus amores. Olha que coisa linda. Vou deixar ele aqui nessa cor, pra não ficar tão forte, tá bom? Então, vamos deixar ele descansar aqui por 4 horas. Se ele ficar muito grosso, a gente acrescenta mais um pouquinho de vinagre. E se ainda ficar grosso, a gente coloca mais um pouquinho de água, tá bom? Então, vamos deixar ele aqui descansar por 4 horinhas. Depois a gente volta para mostrar para vocês o resultado, tá bom, meus amores? Oi, meus amores, olha, voltei com vocês. Olha aqui o meu brilha-alumínio. Ele não endureceu, ficou na consistência que a gente precisa, tá vendo? Olha que lindo. Que maravilha. Meus amores, não deixe de fazer, viu? Que é maravilhoso, espuma muito. E você pode adquirir uma renda extra com ele também, né? Porque ele vai render uns 5 litros de brilha-alumínio. Deixa eu buscar aqui um copo para retirar ele daqui. Olha, agora eu vou estar colocando aqui minha jarra para estar despejando nas garrafinhas. Você pode despejar nas garrafinhas de detergente. Pode colocar nessas daqui também, ó, de suco. Essa daqui é de 1/2 litro. Eu vou colocar os meus aqui, porque eu pretendo vender. Olha a espuma que faz, meus amores. Olha que coisa linda. Tá vendo? Agora, com o auxílio de um funil, eu coloco aqui. Se você não tiver funil, não tem problema. Se é uma jarra com bico assim, ó, que facilita muito.
espelho. Depois tira uma foto minha aqui, despejando aqui. Peraí, deixa eu colocar aqui mais alguns. Meus amores, olha aqui, eu já tenho 3, 6, 7 garrafinhas já cheia, vai dar umas 10 garrafinhas, tá bom? De meio litro, olha o rendimento. Tá bom, meus amores? Então, olha, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês gostem. Não deixe de deixar o joinha, tá bom? Para o YouTube entender que você gostou. Assista o vídeo até o final, tá bom, meus amores? Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!